one more night, I could fight it through, till the darkness turns to light, one more night, one more night, say it's gonna be okay, cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Aqui no canal, tô tentando ficar calma, mas eu estou atrasada pra aula. Eu já faço a introdução desse vídeo, deixa eu só arrumar a minha mochila. Mochila não, vou de bolsa hoje, porque eu sempre uso essa bolsa quando eu estou fazendo vlog, porque é fácil de tirar e colocar a câmera. Então, hoje eu não vou usar mochila. E não tem problema, porque eu só tenho duas aulas, então só vou levar meu computador, meu iPad. Porque uma aula eu uso o computador e na aula de química eu uso o iPad, né, pra poder fazer matemática. Então, minha caneta da Apple e minha calculadora científica, que é a TI-84 que eu uso. Só isso que eu levo. E minha xuxinha. Estou pronta. Vou mostrar pra vocês meu look e vou falar com vocês direitinho quando eu estiver andando. Porque aí eu não me atraso, porque vocês sabem que tem uma coisa que eu odeio é chegar atrasada na aula, né? Então, vou mostrar pra vocês meu look. Eu vou assim. É esse casaco da Kenzo, que eu já usei aqui num vlog, né? Mas tudo bem. E essa calça, que não é moletom, ela é bem fininha, então é confortável. E um tênis. Eu vou assim mesmo. Porque, né, eu estou indo pra aula, então... Gente, ou eu uso casaco rosa com pérolas, ou eu vou de calça moletom. Então eu vou assim. E vou usar esse tênis que eu amo, ele é super confortável. Da APL, eu comprei na Saks. E eu achei ele lindo. Eu limpei ele, então está limpinho. E vamos. Saí da aula e agora estou indo para casa. Hoje tive duas aulas só de química e cultura chinesa. Correu tudo bem? Tomei meu café no Starbucks e agora vou pra casa porque eu tenho muito estudo pra fazer. E hoje é o primeiro dia aqui em Nova York que está quente, que eu não estou precisando usar uma jaqueta. Então, tô amando, né, porque não é o ano todo que fica assim, que eu só posso sair de casa aqui. Então agora eu vou aproveitar um pouco e andar no parque. Nossa, tá muito quente, então me deu uma vontade agora de vir no Plaza comer um frozen yogurt, que eu amo. Olha, uma delícia. É um iogurte mesmo, congelado, tem outros sabores também, tem melancia, tem... biscoito, é... esqueci o nome. Eu acho que é Oreo. É, Oreo, doce de leite. Eu peguei o original mesmo e coloquei mais frutas. Fica uma delícia. Música.
acredito que eu comi uma besteira em plena terça-feira, mas tudo bem. Vamos ser felizes, né, gente? E eu gosto aqui do Plaza porque tem vários tipos de comida diferente. É um lugar bem turístico, mas... Por exemplo, às vezes meu namorado quer comer um sanduíche, eu quero comer uma salada, a gente pode vir aqui que tem tudo, sabe? Então, agora eu vou pra casa estudar, porque eu já aproveitei demais o dia. Cheguei em casa e agora eu vou estudar. Vocês sempre me perguntam como que eu me mantenho motivada a estudar e a fazer outras coisas que eu tenho que fazer no dia. E o segredo é, todo dia de manhã eu escrevo os meus objetivos pro meu dia e isso me ajuda a manter motivada. Então assim que eu acordo eu escrevo os meus objetivos do dia. Por exemplo, eu escrevo na minha agenda os meus objetivos do dia e eu gosto de separar por categorias. Então, por exemplo, eu tenho estudos, YouTube, e agora que eu não vou mostrar, casa, e também uns outros projetos pessoais que eu tenho. Já li um pouco e agora eu vou fazer uma vitamina, que eu estou morrendo de fome. Então eu vou fazer uma vitamina de banana com frutas vermelhas, raspberry e blueberry. Então, agora são 8h30 da noite, eu vou na academia daqui a pouco. Eu estava lendo meu livro, estudei um pouco, organizei os meus estudos. E agora eu vou me arrumar na academia, mas antes de fazer isso, eu queria responder um Twitter da Roberta, minha xará também. A Roberta perguntou: faz um vídeo, por favor, falando sobre como e por que você se tornou tão produtiva, focada e estudiosa, que consegue fazer tudo o que quer e propõe. Em um dos vídeos você fala que antes não era assim, estudava o suficiente para passar de ano e, se eu não me engano, já até reprovou. Eu diria que dois fatores que realmente mudaram, assim, pra mim. Quando eu morava no Brasil, eu não tinha amizades que me influenciavam a estudar. Nunca tive essa cultura, assim, de ter que estudar para poder tirar nota 10, sabe? Eu só estudava para passar de ano. Ainda mais porque no Brasil não tem esse sistema igual tem aqui nos Estados Unidos, que o seu GPA, que a gente chama de GPA, conta muito, que é uma média de, eu acho que é de 0 até 4. Não sei se começa no 0 ou se começa no 1, mas vai até 4 e é uma média de todas as suas notas finais no ensino médio inteiro. Também tem isso na faculdade. As suas notas valem, sabe? Não é igual no Brasil, que você pode passar de ano, pode até repetir, e a sua nota do Enem conta 100%. Só a sua nota do Enem não deveria ser tão importante quanto é no Brasil. Então, eu acho... Eu gosto disso aqui nos Estados Unidos, que também as suas notas finais contam, não só a nota do vestibular. Então, eu acho que isso já é um fator que totalmente mudou pra mim, porque eu comecei a ver que as minhas notas são importantes, não é só o vestibular, e eu acho que começa por aí. E um outro fator também é que, como eu disse, eu acho que pelo sistema do Brasil ser diferente, as pessoas não se importam muito com tirar notas 10, porque você tirar um 10, você tirar um 8 é a mesma coisa, sabe? Se você ficar com nota boa no Enem, é isso que importa. Então, eu nunca tive essa cultura, assim, de estudar e tirar só nota 10, só nota 10. Isso mudou muito quando eu mudei pra cá, pros Estados Unidos. E também as minhas amizades no Brasil não eram de estudar, gente. Eu tinha muita amiga que só pensava em sair, só pensava nessas coisas, sabe? Eu acho que também as influências. Meu namorado estuda muito, ele é muito estudioso. Você tem que ver, gente, ele vai fazer um monte de livros, tipo, nessa grossura, assim, todos os livros juntos, em 2 semanas. Ele não deixou mostrar pra vocês, mas eu queria mostrar. Ele estuda muito e ele mora comigo, então assim, ele é uma influência muito boa pra mim.
Então, acho que isso também é um fator muito grande, porque as pessoas que estão ao seu redor te influenciam de uma maneira assim que você nem percebe. As minhas influências mudaram, eu mudei de amizades, eu mudei, eu cresci, eu vi que realmente estudar é importante, não é só sair, não. Eu acho que esses dois fatores mudaram muito. E eu repeti de ano no Brasil, porque eu sofria muito bullying na escola, gente. Sério. Eu era muito excluída. Eu só tinha, tipo, uma amizade nessa escola que eu repeti de ano. Eu só fiquei um ano nessa escola. Eu lembro até hoje que tinha duas meninas assim, eu sentava na frente, tinha duas meninas atrás. Eu sentava na frente mesmo porque não era porque eu era inteligente sentar na frente, é porque, tipo, era onde eu sentava, pra poder ficar longe das pessoas. E aí eu lembro que tinha duas meninas, eu lembro até o nome delas. Tinha duas meninas sentadas atrás e elas estavam brincando, sabe essa, eu não sei o nome dessa brincadeira, que você escreve, tipo, marca, nome, pessoa famosa, sei lá, alguma coisa assim, você tem uma letra do alfabeto que você tem que colocar a primeira letra dentro dessas categorias, sabe? Eu não sei o nome dessa brincadeira. Eu acho que tinha uma coluna que era marcas, e aí tinha uma letra que elas estavam tentando, tipo, alguma palavra com uma primeira letra que elas estavam tentando adivinhar. Aí elas viraram pra mim e falaram assim: Roberta, qual a marca da sua tinta de cabelo? Eu fiquei tipo, e elas começaram a rir, sabe? Porque na época eu fazia mechas no cabelo. Minha mãe sempre pintou o cabelo de loiro e eu achava lindo e eu quis fazer também no salão. Então, elas começaram a me zoar com isso. Enfim, por isso que eu repeti de ano, porque eu odiava aquela escola. Eu escondia na casa da minha avó, meu pai em casa, eu me escondia dentro de casa pro meu pai achar que eu estava na escola, mas eu estava em casa. Eu ficava com a luz do quarto apagada pra eu não ir, porque eu odiava aquele lugar, gente. Sério, eu sofri muito. Eu passava o recreio sozinha, só tinha uma amiga, que é a Lita. Lita, se você estiver me assistindo, obrigada. Eu só tinha uma amiga. E quando ela faltava, nossa, o que, que eu fazia sem você, Lita? Então foi por isso que eu repeti de ano, porque eu odiava aquela escola. Então, eu acho que eu já respondi, né? E você falou também sobre como que eu me tornei tão produtiva, focada e estudiosa. Eu acho que meu namorado, né, é uma grande influência nisso. E também eu vi importância, sabe, gente? Não é porque eu venho de uma família boa, não é porque eu tenho tudo que eu não vou deixar de estudar, sabe? Eu quero fazer muitas coisas nesse mundo. Eu não vou ficar, sabe, iludida com os bens materiais. Isso não vai fazer uma pessoa inteligente, não vai me fazer, sabe? Só vai satisfazer o meu próprio ego ter uma coisa muito boa e estar satisfeita com isso, sabe? Então, não, eu quero fazer bem para outras pessoas também. E eu quero também aprender, sabe? Tem coisas assim que vocês falam, nossa, você tem isso, e eu falo, tipo, e daí? É só mais uma coisa material, sabe? Não me define, não. Eu não vejo valor nessas coisas. Claro que eu gosto, sabe? Mas é só mais um sapato, só mais, sabe? Não é. Não me dá valor como uma pessoa. Se você tirar tudo isso de mim, quem sou eu, sabe? Então eu acho assim, é muito importante aprender todos os dias, aprender uma coisa nova. Eu comecei a ver valor nisso, então foi assim que eu aprendi a gostar de estudar. Não é só você se forçar a estudar, sendo que você não tem um propósito. Pra que você tá fazendo isso, sabe? Então acho que ter um propósito realmente me ajudou muito também. E uma outra coisa que eu até comentei um pouquinho assim só hoje mais cedo, eu vou fazer um vídeo pra vocês sobre hábitos que eu gosto de ter que me ajudam também a me manter focada, ser produtiva. Mas eu gosto muito de acordar cedo, né? Eu já falei pra vocês, não importa se você gosta de acordar cedo ou tarde, mas eu acho importante você fazer isso também, que é você escrever os seus objetivos da semana e aí depois todo dia você escreve o que você vai fazer naquele dia pra poder chegar ao seu objetivo da semana. Então isso me ajuda muito. Eu faço isso todos os dias. Todos os dias eu escrevo antes de começar o meu dia, ou então às vezes à noite, antes eu escrevo pro dia seguinte, o que eu vou fazer naquele dia. Então, por exemplo, hoje meus objetivos, eu tinha o objetivo de fazer vlog,
objetivo de estudar química. E aí eu coloco quantos problemas que eu quero fazer de química, porque eu tenho que alcançar aquela meta do dia, quantas páginas do meu livro eu quero ler. Então eu não só falo, ah, vou ler agora, sabe? Não, eu tenho uma meta, quantas páginas que eu vou ler, quando eu falo que eu vou ler. É, quantos problemas eu vou fazer de química, quantos capítulos de fisiologia eu vou ler, ou páginas. É, então eu tenho metas todos os dias e eu gosto de escrever essas metas e eu acho que isso me ajuda muito, porque eu falo, não, eu falei que eu ia fazer essas metas na semana, então para eu cumprir essas metas da semana eu preciso fazer alguma coisa hoje, e isso me ajuda muito. Então você tem que ter um propósito, você tem que ter os seus objetivos e você tem que escrever os seus objetivos de trás pra frente, sabe? Daqui a 5 anos eu quero estar fazendo isso. Então tá, daqui a 5 anos eu quero estar fazendo isso. Então o que eu tenho que fazer daqui a 1 ano? O que eu tenho que fazer daqui a 1 mês? Semana que vem eu tenho que fazer o quê? O que eu tenho que estar fazendo hoje, sabe? Então começa assim, de trás pra frente. Você tem o seu objetivo que você quer fazer lá na frente. Então o que você tem que fazer antes de chegar nessa meta final? Então isso me motiva. É você ter um objetivo, não é só você fazer as coisas por fazer. Por que você está fazendo o que você está fazendo, sabe? Eu acho isso importante. É isso. Agora eu vou me arrumar na academia. Então agora, já deitada na cama, eu vou ler um pouco do meu livro de química, aqui no iPad mesmo, que eu gosto de ler os meus livros da faculdade aqui. E também vou ler um pouco no Kindle, porque eu acho que eu vou ler rápido o capítulo, já tô quase terminando de química. Então depois eu vou ler meu livro no Kindle e vou dormir. Eu amo ler antes de dormir, eu não gosto de ficar no celular antes de dormir. E é isso, vejo vocês no próximo vídeo. Não estou aparecendo aqui porque eu já estou de pijama. Tchau.